called once, twice. So she ran away in a Mas é o 2 de novo? Peraí, viu? Olha lá. Jason, Não, funcionou. Rapaz, e aí, teu cabelo aí? Cara, que o que você é ali? É muito legal. Perguntar então dos jurados. Jurado número 1, você acha? Isso mesmo. Jurado número 2. Jurado número 3. A gente tá gravando o documentário. Diferente dos humanos. Filma! Eu guardei a porra! É tudo meu! É tudo meu! É tudo meu! É tudo meu! Tu vai se fuder! Quem me enganar só seu vai se fuder! Olha que vem seu vai se fuder! É sempre alguém esqueceu vai se fuder! Agora é tudo meu! Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Opa, Gangnam Style. Gangnam Style. Op, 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 op. Opa, Gangnam Style. Ei, agora, sexy lady, vai. Ei, sexy lady. Op, sexy lady. Op, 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 op. Bebo com fã. Quando tá quente é um problema. Não,
Bota aí, bota aí, não. Isso, bem. Perfeito pra isso mesmo. Ei, a música depende de nós. Check out the trouble we're in. Do que você tem? Quando tem. Cada um bisouro, velho. A história é. E agora ele vai tentar atravessar mais uma vez em cima do pau. Aí é sacanagem! Faz um pouco! Faz sacanagem você ganhar a ficha aí, velho. Boa tarde, estamos aqui para fazer uma entrevista com o maior pessoal de todos os tempos. Vamos já direto falar com o Cleto Besouro. Ali está ele no seu trabalho, bastante dedicado, pescando. Tá socando, hein, meu filho? Pegou o peixe? Tá difícil. Pode vir aqui. Eu vou aí. Como é que tá a sua pesca? Tá ruim, velho. Já pegou quantos peixes? Pega logo, meu café! Cadê? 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 Ai, morreu afogado, Besouro. Perdeu o pau! E a gravação está acabando. Acabou. Olha só um dono cuidando de seu cachorro. Coisa mais linda. Argila. Agora aquele momento espetacular. Nossa, que foi, cheiro cara. De Fanta. Ei, Fanta sacanagem, como é que tá? Vixe, mano. É o cachorro. Olha a tua parte, tá que pau, velho. Olha o cara. Olha o cara. Olha o cara. Olha o cachorro do Bowser, pô, tá ligado? Ei, gente, um minuto pra terminar a gravação. Pede fazer agora. Clear, vindo diretamente do Leiva. Me chamas para vir nesse lugar? E onde tienes visto? Ali, por aqui, por água. Nem água tem. Que barulho é esse na água? Vocês ouviram? Não ouvindo. E olha, eu vi. Que é isso? Não sei. Que é isso? Quem vai ser a faca? Quem vai ser a faca? O que está a ver aqui?
acontecer? Eu não sei de que era. O que haver aqui? Eu vou lá procurar algum tipo de fogo. Eu não entender o que está a acontecer aqui? Eu não... Dizem que não era vida, era muito... Aí eu vou procurar o fogo. Minhas galhas, para aquele daquele. Quem vai soltar esse motor grande? Puta que te parade. Ralph Pegares. Ralph Pegares. Que cachorro tosco. No, no conozco cachorro, no conozco español. ¿Ya ni que todo el es español? ¡Más! ¡Ay, todo el mundo, vaya un caso! ¡Ay, todo el mundo, cachorro! ¡Más o qué será, quiero! ¡Qué diablo! ¡Ah, monstruo! ¡Monstruo imbécil! ¡Aló! ¡Aló! ¡Me empuja! ¡Mato no pienso! ¡Mate ese vídeo! ¡Mate ese vídeo! ¡Mate ese vídeo! ¡Mate! ¡Mate ese vídeo! ¡Mate! ¡Mate ese vídeo! ¡Mate ese vídeo! ¡Mate ese vídeo! Aqui é que fica o Brasil! Ele é brasileiro! Eu sou turista! Ele é turista! ¡Mate ese vídeo! ¡Mostra tudo e fica só! Ele perde pro. Ele perde pro bala! ¡Mostra tudo com a criação! Ele é político! Ele é, ele é político! Ele é mentiroso! Não acredito nele não! Mata esse vídeo! Mata ele! Ele é corintiano! Ele é corintiano! Corintiano não morreu! Ele morreu! Ele é sapão enviado! Morreu? Ele é sapão enviado até! Ele é enviado! Ele é enviado! Fiz! Ah! Agora é enviado! É enviado! É enviado! Sapão enviado, filho da puta! E aí, velho? Sabe o que eu descobri? O quê? Que o cachorro peidou. Vixe! Mau cheiro, velho. Soltei. Oh, man! What the fuck? Olha o morto chegando, olha o morto. Mata leão, pô! Olha o cadáver passando. Olha o cadáver ali, ó. E a viado, como é o viado? Tô morrendo, viado! Pega a doença, cara! Deixa eu no bar! Ele se assustou, velho! Se assustou, pô! Chega, Ralph! Rapaz! Coitado, Ralph! Da pô, ele deu chegar, Ralph! Ava. Thank you.
E é eu! Os moleque tão cantando. Só estou filmando, agora porque tô sem imaginação. E agora continuei cantando, estou gravando. Prossegue. É.